Zombie Apocalypse. Fala rapaziada, Fabrício Honda mais uma vez na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Você que é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa seu like aí também, porque rapaziada, vim aqui trazer uma notícia de primeira mão para vocês poderem estar vendo o lançamento da Honda. Acabou de sair, eu fiz um treinamento hoje de manhã, logo depois do vídeo que eu fiz aí da Bis 110, mostrando ali no consórcio. Saiu a PCX 2023, modelo novas cores e também novos motores. Amanhã eu vou fazer um vídeo exclusivo falando da PCX 160 já, né? Já é um modelo 160, já é um spoiler aqui para vocês. E amanhã eu vou fazer um vídeo mais completo, mas hoje eu quero mostrar lá no site da Honda como que saiu as novas cores para vocês, tá bom? Mostrar aqui diretamente, vai sair 2 vídeos hoje no canal, quinta-feira ainda hoje, tá rapaziada? Bora que bora, mostrar lá para vocês essa moto. Vem aqui, vem. E minha rapaziadinha, se liga só vem na PCX 2023, olha só essa cor, que linda! Ai, top demais essa moto, rapaziada. Ficou essa cor azul perolizada, né? Esse modelo aqui é o modelo DLX, o Deluxe. Essa moto aí conta com 3 versões, agora ela tinha 4, agora só conta com 3 versões, mas totalmente reformulada, mudança repaginada na PCX, agora 160, beleza? Ó, esse modelo aqui é um modelo Deluxe, né, que eu mostrei pra vocês. Agora tem essa PCX ABS e na cor branca perolizada e o modelo cinza agora. O modelo cinza metálica voltou na PCX 2023. Tá, pessoal? Bem bonitona mesmo. Todas elas agora contam com sistema Smart Key de fábrica e com alarme também, rapaziada. Mudou totalmente a moto, teve uma repaginada. Como eu falei, vou dar uma assistência melhor para vocês. Hoje aqui é só para mostrar mesmo. Vou falar bastante amanhã sobre o que mudou na moto. Então fica ligado, se você não é inscrito no canal, já se inscreve que eu vou fazer aqui um review antes mesmo da moto chegar na loja para vocês poderem estar vendo. Já vimos aqui que mudou a traseira, né? Já deu para reparar. Aqui a carenagem lateral também mudou, teve mais espaço aqui para o piloto ter uma pilotagem melhor, tá? O porta-luva dela agora conta com USB do tipo A, não é mais aquele que você teria que adaptar, já vem com USB de fábrica, com alarme que eu já falei. Teve sofisticação aqui na suspensão também, vou falar melhor para vocês amanhã, rapaziada. A frente da moto mudou totalmente, né? Agora a PCX também vem com tração, controle de tração no modelo Deluxe e no modelo ABS. Olha, mano, muita coisa boa veio na PCX 2023. Modelo reformulado, rodas novas, para quem não reparou, tá? Essa roda aí é um modelo novo, né? Eu tô até com 2 PCX aqui, ó. Modelo ainda 2022. Olha a roda como é que é aqui. E olha essa nova roda da PCX ABS, meu amigão. É esse modelo que eu mostrei pra vocês na loja, é o Deluxe, né? O DLX. E já são os últimos que a partir de agora já começamos a encomendar o modelo 2023, meu amigo. Vem que venha. Moto nova, sofisticada. Painelzão dela também mudou, como eu falei pra vocês, tá? Vou mostrar tudo amanhã aqui no canal no YouTube, ó. O carregamento agora é via USB do tipo A. Também teve uma reformulação aqui em questão de mesa, aqui dentro colocaram mais bucha para você não ter aquela trepidação tão forte como tinha no modelo 2022. O pessoal reclamava bastante. A suspensão também mudou, a posição da suspensão para poder te dar uma pilotagem melhor, tá? Mais, como é que eu vou dizer, uma pilotagem sem tanto impacto, né, posso dizer assim. Aqui também mudou aqui a tampinha. Agora dá para você colocar aqui a tampinha do combustível aqui para não deixar solto dentro do painel, aqui em cima, em cima do banco. Agora você coloca aqui diretamente, sofisticando, melhorando, rapaziada. O Smart Key agora já mudou, ó. Agora vem com alarme de fábrica, beleza? E ó, painelzão, meu Deus, hein? Eita, nós! Mas amanhã tem mais, eu mostro mais. Calma para vocês. Mostra também como que ficou totalmente a moto ali. Tenta entrar aqui no site da Honda de novo, o painel da moto mudou, agora tem marcação também até de troca de correia. Vai ter no painel da PCX 2023. Cara, tô olhando as fotos aqui, tô vendo. Olha essa frente, se liga. Meu Deus, que top, mano. Teve uma junção do modelo 2016 com o modelo 2022. A frente aqui lembra um pouquinho do modelo anterior. Ficou muito top essa moto mesmo. Então vem, rapaziada, encomendar ela.
já começamos a vender a pré-venda do modelo 2023 da PCX. Fechou? Não podia deixar de mostrar para vocês, logo depois que eu acabei de gravar o vídeo da Bis aqui, já tivemos um treinamento do modelo 2023 para já começar a chegar na loja já e vender. Não tem mais argumento para comprar a N-Max por conta do motor, que agora a PCX também é 160. Então vem, rapaziada, venha para melhor, venha para Honda. Vem que vem, a Baixada Santista é Fabrício Honda, então já me chama lá no link do WhatsApp que tá aqui embaixo na descrição do vídeo, que eu vou ter um prazer de te ajudar a conquistar essa moto zero. Vem que venha, venha! Lembrando mais uma vez para vocês, Fabrício Honda, rapaziada, agora não venha não, agora eu vou embora mesmo, amanhã tem mais.